It's not the end. Take my time to understand the matter in my head. All I know is now and day. Me sweeping. Never played in play. All the answers only led us to the end. A final life never came and never will. So before the rise and woke again, the majesty began. This final life is the and every it will is blown. Realize this cool world so strangely bright. Hoje a banda está feliz de estar aqui no Rio. Essa é a minha primeira vez, desculpa por português. Eu falo um pouco, né? Bastante, você entende, né? Agora, a banda tem um convidado especial. E, na verdade, é uma cantora da Alemanha. E essa é a rainha do metal, the queen of metal, Doro Pesch. Wow! Are you guys ready on the right side? Fantastic! Are you guys ready on the left side? Awesome! Are you guys ready over here? Wonderful, thank you so much for having me. Thank you for my friends here at Angra. And this is a beautiful ballad, I hope you guys love it. Here's Crushing Room. I cannot find a way back off the dark. I lose my senses. In my reflection, the shadow of a man, I'm just a shadow of myself. Rio, está cansadinho? Eu quero escutar você! Um pouco mais, né? Aê! Facciamo una cosa. Oh yeah! Aguenta! 30 secondi, come on! Vocês, é incrível. Obrigado! Obrigado. Raise my head after I dry my face. Let I just fly. Recalling, retreating, returning, retreating. A small talk, you're missing. More clever, but older. Aê, obrigado, Rock in Rio! E aí, galera do Rock in Rio, como é que tá aí? Como é que tá aí fora? Quero ouvir! Isso aí, galera! É o seguinte, a gente tá com muito orgulho de estar aqui hoje tocando nesse festival, que é um dos maiores festivais do mundo, e é brasileiro! O Rock in Rio leva pro mundo o selo de excelência de nós, brasileiros. E eu tenho um recado muito importante para dar para vocês hoje. Quero dar um recado importante para vocês. Esse cara aqui, ó, aquele cara ali, brasileiro do Angra, vai representar o Brasil no Megadeth, caralho! O cara é foda! O recado é o seguinte, assim como o Rock in Rio é a excelência de nós brasileiros no mundo afora, ele é da família do Angra e é com o maior orgulho que ele vai representar o Brasil e o Angra pelo mundo, caralho! E é o seguinte, enquanto ele estiver fora, eu queria aproveitar esse momento tão bonito, esse fim de tarde mágico, e vocês aqui, pra convidar um cara que vai ficar no lugar dele enquanto ele estiver fora. Quero convidar ao palco Marcelo Barbosa do Almar. Galera, muito obrigado. Obrigado de coração. Obrigado a todos aqui do Angra, todo mundo da família Angra. E Marcelo Barbosa, seja bem-vindo aqui na família Angra. Se vira, isso aí. Se vira, eles falaram, se vira. Se vira pra tirar o sono. Precisamos mais. Uma música. Dois. Hoje, aqui no Rock in Rio, a banda tem outro convidado especial. Of course. Well, literally, you know, everyone is talking English. So, you prefer that I talk in English? Porque eu falo português. Hoje, a banda Angra tiene o convidado, o cara, the man, Mr. D. Say, when I say I wanna rock, you say, rock. Yeah! Caramba, cara, que showzaço. Esse show, sem dúvida, vai entrar pra história de um dos shows mais legais de metal que já rolaram aqui no Rock in Rio. Fato, fato. O Angra